Fala, rapaziada, começando de novo no canal. Tô muito de bem gritando hoje, hein? Ai, que saudade, velho. Que saudade que eu tava disso, velho. Agora tem que tirar na cadinha mão que tem coisa de polícia ali na frente. Ah, não precisa abusar também, né? Vou passar na boa. Aí fica naquela, tira a mão ou dá a mão? Que faz menos barulho, né? Ó, aqui é bom embalar e tirar uma cadinha. Eita, a viatura tá aí não. Então ela tá rodando pelo bairro. Chega inscrevendo, deixando aquele like, rapaziada. Hoje aqui é um vídeo mais de rolê, né, velho? Chegar aí no lugarzinho ali, vou apresentar pra vocês como tá a moto atualmente. Hoje ela tá lavadinha e tá com bel. Aí tá linda, né? Ia, velho, nossa, eu fiquei até quieto pra ouvir a sinfonia, velho. Tá maluco. Eu gosto muito dessa moto assim, velho. Mas tá bravo, né? Tô dando pra rodar assim não, velho. E pra galera que pergunta, cara, não, esse pipoco aqui não é falta, não é excesso, né? Porque o que mais tem gente aí que fala é isso aí, né? Oi, essa moto aí tá com excesso aí de combustível, tá com falta. Mantém não, gente. Isso aqui é uns macetinhos que eu fiz pra ficar desse jeitinho. E pô, na hora que eu quero, ela não pipoca tanto não, entendeu? Não tem botãozinho, mas é só fazer assim, ó. Tipo, ó, desacelera, mas não volta a mão toda. Ah, não pipoca, entendeu? Tô com a rádio patrulha aqui na garupa. Os cachorrinhos querendo correr. Eita, nós! Tô com a rádio patrulha na garupa, então não dá pra andar muito voadeira não. Coisa boa, velho, tá maluco. Deve ter, sei lá, uns 4 meses que eu não andava com escapa assim. Eita, nós. Parece que tá alto, né? Porque muito tempo sem andar com ele. Ah, aqui que era o lugar do Dr. Marcelo, lembra que ele falou? E outra vez você veio aqui comigo, não tava com asfalto aqui não. Tava esburacado pra caraca. Tudo liso, cara, é bom demais. Aqui que sai o grauzinho, ó. Calma, amor, não puxa com você não. Eita, nós. Quebra-mola aqui é maldoso, velho. É aqueles quebra-mola altão, sabe? Vou mostrar aí pra vocês como tá a motinha, minha gente. Comparar a laminha agora da CRF, falei igual pra sua. Ficou uma coisa linda.
Vou subir aqui, vai dar, ó. Aí tem um pôr do sol lindo, velho. Hoje aqui é pra quem tá com saudade de curtir um escapezinho. Olha o bonde tornado que eu falei no vídeo passado, rapaziada. Ó, tô com a mulher na garupa, velho. A moto dá uma diferençazinha de peso, já fica boa de andar com... Ó o grauzinho. Pode? Pode nada, com a mulher na garupa não manda não, velho. Senão o sogrão me... me quero, irmão. Olha que visu, cara. Eita, doido. Parar ali na curva, fazer um vídeo da moto. Olha só, essa moto aqui é absurda pra andar em estrada assim. Ó. Isso aqui sobe pra caraca, velho. Parar aqui pra mostrar pra pessoal como tá a moto. Parece aí, amor. Eita, nice. Eita, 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 eita. Fico fora da estrada. Fica mais pra cá. Lugar movimentado desse. Tirando até a fotinha da moto, cara. Aqui merece. Primeiro dá um liga. Tá bonitinho, não tá? Paralaminha ficou ok. Tá filmando ainda? Vê se tá filmando. Tá quantos minutos? Manda um. Olha como que tá, gente, ó. Esse paralama ficou muito lindo nela. Tá maluco. Até tirar uma fotinha. Oi. Nossa. Nem demais. E tá com belzinho, né? Mas vamos desligar aqui. Olha só. Atualmente o 7, gente, já dando um spoiler pra vocês. Tô só esperando conseguir dar uma... Pensei que ia atropelar você. Só esperando dar uma aliviada nas coisas. Vou... Sei que todo mundo gosta de protetor aqui, o pessoal que me acompanha, mas vou vir coisa diferente aqui embaixo. Não vai andar sem protetor, mas vai ficar diferente. Pra casar melhor com paralama. Que eu falei com vocês no vídeo do paralama, quem acompanha, não deve ter entendido. Onde ficou o paralama lá, tá vendo? Esse paralama deveria ficar um pouco mais pra cima. Só que aí o protetor atrapalha ele. Então, quando trocar o... né, agora já dei spoiler. O modelo do protetor, aí vai dar pra mim subir o paralama pro lugarzinho certinho. Mas, assim não ficou ruim, na minha opinião. Foi bom demais. Tem que fazer um vídeo aqui, um Reels pra colocar no Instagram. Inclusive, quem não segue, vai estar passando aí a arroba. Olha só. Nossa. Hoje foi só um ralezinho pra você escutar o barulho do cano. Tá diferente. Nem a patroa tá aguentando mais barulho agora. Ela gostava, mas estão tanto tempo andando sem que até eu tô achando meio estranho, cara. Eu curto, mas realmente hoje eu tô achando ele alto pra caraca. Mas é isso aí, rapaziada. Finalizar o vídeo por aqui, ó. Só mostrar em detalhes agora. Eu peguei o celular, porque vocês sabem, né? A câmera ainda não é das melhores. É um GoPro ali, mas um 4K igual iPhone não dá pra jogar, né? Mas finalizar aqui pra mostrar pra vocês essa cena. Dá uma olhadinha, olha. A motinha tá linda, velho. Você tá maluco. Tá lavadinha. É o que eu falei com vocês. A única coisa que deve mudar aquilo dali por enquanto. E de detalhes não tem mais muita coisa que eu tô com vontade de trocar agora não. Bel Parts quase que eu peguei outro, né? Mas meu querido amigo Gerson vendeu um antigo tornado dele com Bel Parts e tudo, nem pra dar aquele comento sem querer. Mas acho que tá bom. Aí, ó. Dá uma olhadinha. Deu um zoomzinho agora pra vocês verem, ó. Finalzinho da tarde. E tá aí a lindinha, olha. No brilho. Pensando por essas bengalas aqui dela. Vou ver o que eu faço. Mas tudo aí eu rastei no canal pra vocês aí, ó. Paralama. O farol de LED que eu uso, a seta de LED que não é LED, que na verdade é lâmpada, como vocês estão ligados, né? E o que eu fiz, quanto que eu gastei ali trocando os raios dela também dianteiro, pintando a folha do aro. Então, basicamente tudo que vocês precisam está aí no canal. Então, finalizar o vídeo por aí, com essa cena. Olha, velho, que capa. Putz, grilo, hoje o dia tá pedindo demais, velho. Até falei com a patroa ali que eu falei, hoje é dia, velho, tem que fazer uma ceninha pelo menos dela. Mas é isso, minha gente. Finalizar o vídeo por aqui. Tamo junto. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto. Aquele abraço. Valeu e fui.
Falei tudo, né?